Bora lá fazer uma conserva de pepininho japonês. Muito fácil de fazer. Lava bem lavadinho. Já tirei as pontinhas aqui do meu. Lavei bem lavadinho. Pega o pepininho. Se for do mais grossinho, corta em quatro. Assim. Corta em quatro. Se for mais fino, pode cortar só no meio. E aí vocês pegam. Corta assim, ó, os pedacinhos. Tudo em pedacinhos. Pode fazer a quantia que vocês quiserem, viu, amigo? Com quatro, com mais pepininho. Pode cortar mais pequenininho. É com casca e tudo, tá? Não precisa de casca, não. Bota todos eles assim. Depois vamos ao tempero. Então, meus pepininhos já estão cortados. Agora vamos lá para os ingredientes. Os ingredientes vai coentro, coentro bolinhas, folhas de louro, ervas finas e pimenta do reino. Aí nós pegamos assim, ó, leva na nossa água e despeja aqui dentro para ferver. Deixa ferver para depois colocar os pepininhos. Aí vai 3 colheres de sal e 3 colheres de açúcar. Bora lá para nossa. Coloca aqui dentro também da nossa água. Vou dar só um pouquinho aqui, mas não tem nada não. Mexe bem mexidinho. Vamos colocar o nosso pepininho aqui dentro. Veja os pepininhos. Aqui eu já deixei uma água fervendo para acabar de completar. Acaba de completar até cobrir os pepininhos. A água já estava fervendo com os condimentos dentro. Agora coloquei os pepininhos, a água até cobrir, ó. Aí vou colocar 4 copos de vinagre para essa quantidade de pepino. Se eu ver que não fica legal o experimento e sal também a gosto de cada um, vinagre também a gosto, aí eu ponho mais, senão assim tá ótimo. Dá uma mexidinha para que o vinagre penetre bem nos pepininhos, né? E os condimentos que colocou para dar sabor. E meus vidros também já estão ali esterilizando. Então, aí depois que abrir fervura, abriu fervura, conta uns 2 minutinhos, aí desliga e pode colocar nos vidros. Está pronta a conserva. Muito fácil, né, amiga, de fazer. E fica uma delícia para comer, né? Com aperitivo, para comer com comida também. Os meus meninos adoram. Então, eu voltei a fazer novamente porque teve umas colegas que pediram, né? Para que eu fizesse, que elas queriam. Então, eu vou fazer novamente. Mas fica muito delicioso, hein? Maravilhoso. E já abriu fervura. Agora eu vou tirar do fogo. Pra embalar. Já ficou uma delícia a calda. Muito bom. Agora pego meus pepininhos, ó. Coloco tudo assim dentro do vidro. Agora pega todas essas aguinhas aqui, ó. Meus vidros já tá tudo cheinho. Pega essa aguinha aqui, ó. Com esses condimentos assim, ó. Vem a pimenta do reino, vem a folha de louro, eu já coloquei. Vem um salzinho, né? Com os temperos e coloca tudo dentro assim. Fica bom, hein, amiga? Nossa. Ó. Aí acaba de encher tudinho eles, ó.
A pimentinha do reino, as ervas finas. Acaba de completar. Esse que vai dar o sabor. Bem fervido. Não tem perigo de estragar. Não vai durar muito tempo, né? Porque o pessoal come logo. Mas tá bem feitinho. Perde nada, né? E bora lá colocar nossas tampas. Olha, ficou lindo e maravilhoso. Ó. Delícia, hein? Muito bom. Maravilhoso. Espero que vocês gostem. Olha aí, ficou pronto nossa conservinha. Delícia, hein? Olha, maravilhosa. Espero que vocês gostem. Um beijo a todos.